Estamos aí, segundo dia do Five Man, semifinal. Provavelmente vamos para as finais. E é isso aí, compadre. Brasil. Fala aí, Robertinho. Tá na tua mente, Rafael. Win World Cup. Win World Cup. Win World Cup. Win World Cup. Destruir esses gringos, cara. Destruir. Eu tô dando adianta que não fala a nossa língua. Eu quero que isso dali. Galera na preparação. Concentrado, porém relaxado. É, vontade de jogar. Você, muito vontade de jogar. Que merda, hein? Galera, isso aqui é muito maneiro. Pra quem gosta de paintball, é um sonho estar aqui nessa porra, velho. Corredor! Caraca! Onde? Onde, Daniel? É porra! Onde fora? Era o Zu! Era o Zu! Onde fora? Daniel, entrou onde? Nossa, Daniel! Piso o seu lado! Piso o seu lado! Calibrando a voz, galera, é isso? Galera, fala baixo, fala pra mim. Fala pra... Daniel, tá 12-13! Tá 12-13, tá em você, tá tudo livre aqui, Daniel, tá tudo livre. Tá tudo livre, sobe no 14, sobe no 14. Aí eu saio o 14 lá, tira pelo saiu 14. E o 13-14! E o 13-14! Daniel, tem rio, tem rio. Não pode mandar. Fala aí, Marcelão, como é que tá a situação atual? Então, galera, jogamos 3 jogos e ganhamos os 3, passamos bem.
E agora a gente está para disputar quem vai disputar primeiro, segundo, terceiro e quarto. Com certeza nós vamos pro primeiro e segundo e vamos levar essa porra pro Brasil. O Duda não fala na câmera, ele tem vergonha, tá vendo? É. O cara tem um outro sorriso com o Duda, o gato não fala na câmera lá. Fala aí, ele não fala. Não abro sua língua. Bora. 11, 11, 12, 14, 14, 11, 12, 14, Rio, Rio, 11, 12, vai aqui, eu tô aqui, ó, tô aqui, ó, Rio 2, Rio 2, Daniel, Rio 2, Rio 2, Rio 2, Rafael, Rio 2, Rafael, Rizek 1, é cobra 1, cobra 1, Rio 2, cobra 1, Rio 2 fora, Rio 2, Ele tá em jogo ainda, Rafael. Ele saiu. 15!